Olha só, galera, como tá cheia a praia hoje, sexta-feira. Férias, né? Férias escolares, a galera vem, ó. Olha só. Normalmente, num dia normal, assim, como sexta-feira, não é assim. Então, a gente vai descer lá agora e vai mostrar pra vocês como que tá a pegada lá de vendas lá e o nosso trabalho do dia a dia. Bora! E aí, galera, beleza? Tortex aqui, ó, na praia, mais uma vez aí trabalhando. A gente mostrou lá de cima, né, como tava o movimento. O Luiz, que tá aqui comigo, Opa! ele, na hora que eu tava descendo pra vir trabalhar, ele veio me procurar. Ele tá se disponibilizando e queria ajudar a arrumar a cadeira de roda. Olha só, as ações que vocês estão fazendo, a divulgação que vocês estão fazendo, tá dando certo. Tem gente procurando aqui pra tentar solucionar o nosso problema. Eu quero Deus agradecer, quiser. né? Eu quero agradecer mais uma vez aí a boa intenção de vocês aí no dia a dia. Eu vi que tem muita gente empenhada mandando o meu link para tudo quanto é lado e eu agradeço demais. E ele veio aqui aproveitar para tomar a melhor batida da Vou praia, experimentar, vou né? experimentar. Você gosta de batida ou você gosta mais de Eu gosto, caipirinha? mas o problema é depois tem que fazer ocorrência, né? A Então, batida faz ocorrência, eu eu tomo tudo. Sabe o que eu sempre falo pro pessoal? Que eu venho da minha batida com convênio. Se É. ficar mais torto que eu e peça cadeira de roda, já deixa você em casa, já. É, mas, O infelizmente, transporte é é garantido. garantido. Não tanto agora porque a cadeira quebrou, É. então agora não dá nem pra acessar o convênio. Beleza, Mas olha, qualquer coisa aí, pô, esse você. teu humor é contagiante, cara. Assim, Obrigado. mais uma vez, te dou os parabéns. Obrigado, Luiz. Deus abençoe. Maravilhoso, cara. Deus Deus abençoe. abençoe Oh. também. E aí a cliente agora tá fazendo uma. Ó, chegamos aqui e já vi um cliente chamando também. Chamou ali, mostra ali, Miguel. Tá ali, ó. Ele Vamos veio vender, vamos pedir. faturar. É, ele chegou aqui e falou: tem batida aí? Falei: tem, né? E a cliente já tá preparando, mostra aqui, Miguel. Já tá preparando a batida aqui pra gente. Não é, não? Deixa eu ver ali se ele vai filmando aí que eu vou ver ali se ele quer participar. Vou dar aqui na praia. Você tem os. Que sabores você falou? Vou ter morango, maracujá, abacaxi. Vamos lá, vamos aqui, ó. O pessoal. Mas seu nome mesmo? Eu esqueci seu nome. Cleiton, Júlio e Cristiane. Cleiton, Júlio e Cristiane, tudo bem? Vocês já compram com a gente já, né? Já, você fica no nosso prédio. No prédio ali, né? E vocês Valeu. Gostam da batida? Amamos. Uma delícia. Melhor batida da praia. Melhor batida da praia, com certeza. Não, eu tô com um conteúdo. Tem batidinha aí hoje? Tem, ele pediu uma de morango ali. Oba! Você gosta da de morango? Pode todas. De todas, já aí. Já provei todas, já provei a de maracujá, de morango, a de paçoca. De paçoca. A de paçoca? Eu gosto, mas minha esposa fala que depois eu trabalho em casa. É, ela vai dando trabalho dobrado. Ela fala, vende tudo. Senão você dá trabalho dobrado. Ela fala. Top demais. Obrigado, viu? Obrigado. Infelizmente hoje não deu tempo de comprar o chantilly. Mas amanhã vocês estão aí? Infelizmente não. Puxa. A gente tá desde domingo, aí hoje é o nosso último dia. Puxa, vai A gente voltar. Não queria ir embora, mas infelizmente vamos ter que ir. Vai, não pode ir embora sem tomar uma batida. É, com certeza. Alô? Pra fechar com chave de ouro, a melhor batida. A melhor batida da praia grande, é. Já tá chegando aqui, já tá chegando. Mostra aí, Cleide. Aí a batidinha. A batida. Aí, a melhor. Tá chegando. Meu amor. Obrigada, obrigada, gente. Degusta aí pra ver se tá ruim. O cash. É. Se tiver ruim, ela dá outra. Olha só. É, ela vai falar que tá ruim também. Jamais. Tá gostoso? Uma delícia, como sempre. Obrigado, viu? Deus abençoe. Agradeço. Oh, obrigado. Deus abençoe, muito obrigado por ter chamado a E a gente, tá nossa bom? Amiga postou e a gente vai postar na vaquinha também. Pô, obrigado, posso estar lá fazendo um Tá favor? Seguindo também. Também já tá sabendo YouTube de tudo. Já. Ah, então tá bom. Hoje já tem vídeo novo lá no YouTube, tá? Vai lá assistir. Pode Já deixar. Tem um segundo vídeo lá, tá bom? Postei hoje 10 horas da manhã. Valeu. Deixa que a gente vai olhar. Tá bom? Obrigado, valeu, foi obrigado. Valeu. Valeu. Até mais. Até mais. Até a Vai, Corinthians! Não, vamos São Paulo, rapaz. Vamos São Paulo, rapaz. Aqui é ZL. É nóis. ZL de São Paulo. É Vai, nóis. Corinthians. Qual lugar de São Paulo? A gente mora na Aricanduva. Ah, ali do lado, eu sou do São Lucas. Olha aí. Ali do lado. Do lado mesmo. Do lado. Caramba. Aí, tamo junto. Falou, vai Boa viagem, Deus. Gente. Bora pro trampo, gente. Hoje começou a milhão. Tá trabalhando. Não pede nada. Pode falar. Merece. Leide, tem uma cliente aqui que quer um pedido especial.
ela gostaria de colocar no copo Stanley dela, tá bom? Ela vai levar até aí, ela queria uma batida de maracujá. Tá bom, feito. Tá, eu já vou indicar pra ela levar o copo até você, tá bom? Tá bom. Cleide, tem um pedido novo aqui. É uma batida de BMW, é. Saiu uma BMW, hein? Mãe, BMW. Mãe, qual tamanho que você quer? Eu queria um mini flash. Eu tenho o tamanho de R$25, que é o de 500ml, e o de R$20 é de 300ml. Vou querer de 25. De 25? Vou aprovar. Então tá bom, aqui ó. Ela falou que quer uma de R$25, que é de 500ml, tá bom? E a batida é boa? Porra, meu Deus! Bom, eu contei o uso dele, qual é? Tudo. Essa é feita de vodka, tá bom? BMW, ela é uma adaptação do Chevette. É. Você quer me deixar doida? É que a BMW anda mais, entendeu? É mais top, é mais top. O meu ainda é de capota aberta, conversível. É pra deixar mais a pessoa mais tchan, né? Isso, isso. Obrigado, viu, Alessandra? Ela já vai trazer. Agradeço tá você, tá bom? E você é daqui mesmo? Sou daqui? De São Paulo. São Paulo, qual lugar? Zona Leste, Penha. Penha, eu sou da Zona Leste lá também, Parque São Lucas. Ah, é pertinho. É pertinho, é uma pertinha. É. Ah, que bom. Beleza, então tá ótimo. Então, ela vai trazer daqui a pouquinho, aí você degusta e me fala como você acha. Tá bom, pode deixar. Obrigada, viu? E bora, vamos trabalhar, gente. A gente vai agora tentar oferecer mais batida pro pessoal, né? Vamos ver. Opa, tá chamando ali, vamos ali. Vamos ali. E aí, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Paulo. Paulo. Eu tava aqui tentando levar. Aí eu falei pra ela, ela falou, não, é um. Eu falei, não, é dois. Lembra que é a barraquinha? Aí o menor de casa. Ah, sim, a barraquinha só tá lá em casa. Só, mas o ano que vem, o ano passado, você tava na... Isso. Deixa eu te falar, tem o que é a batida? A batida agora tem de morango, maracujá, tem também caipirinha de limão e tem a batida BMW. Ah, e tem abacaxi. Mais fraquinha, morango. Hoje a marula você não tem, né? Não, não. Pode dar? Eu tenho dois tamanhos, um copo de R$25 e de 20. De 20? De maracujá ou morango? Morango. Morango é mais fraquinho. Mais fraquinho? Então tá, vou pedir aqui, ó. Cleide, faz uma batida de morango. É. Tamanho pequeno. Certo, uma morango pequena, né? Isso, morango pequeno. É uma novidade essa batida, hein? É. Você nunca tomou dessa, né? Não. Então vamos lá. É BMW, gente. Lembra o Yakult, não lembra? Lembra. Aham. Eu e o Yakult. Toma mais um golinho agora, que agora a sua boca acostumou. Lembra o Yakult. Opa, olha aqui, ó. Delícia, gostou? Cimenta, pra ver. Vamos lá, menino. Bebe aí, vê se é ruim. Vê se tá aprovado o BMW dele. Vai derreter, lindo. Oh, aprovado, Paulinho, 1-0, hein? Valeu, continue assim na praia, Paulinho, meu amigo. Deus abençoe. Um abraço. É, tamo junto. Tamo junto. Pode obrigado. Vamos. Isso aí, vamos lá, gente. Quer falar? Vamos gente, fazer. Galera, prova a batida dele, que é excelente, vale a pena e é confiável, viu? É aqui na Vila Guilhermina. Não, na frente aqui do Dona G, galera, que a gente tá. Sempre tá aqui pra esses lados do Dona G, beleza? E vamos continuar trabalhando, bora! Eu sou um cliente novo, estou experimentando hoje a batida de morango. É maravilhosa, muito gostosa, muito bem feita. Você sente o sabor da fruta,
Eu recomendo. Vem até aqui o Paulo, a Cleide, a esposa e venham experimentar. É dela, tudo lá? Tudo bem? Eu já vinha pra cá, ó. Então, mas... Hoje, viu? Hoje ela tá de cerveja. Olha! Hoje eu tô de vó também, sabe? Tô cuidando do neto e tá mais sossegada. Entendi. Muito obrigada, viu? A vó tem que se comportar mais, né? Aí, ó. Cheguei aí, hoje, mas até domingo. Que tá bebendo aqui. Tá. Ô Paulo, o rapaz ali tá te chamando. Qual? Ali? Então vamos lá. Eu vou lá atender que o rapaz tá me chamando ali, tá bom? Valeu, obrigado. Opa! Pera aí, só quero falar com o São Paulino. Só com o São Paulino? Sou corintiano. É. Vem aqui, Davi. Ô Davi, vem cá. Quem que é o corintiano da família? Ele? Ele é o corintiano da família. Quem é o errado da família? Aqui lá? Esse aqui sim. Ele é a mãe, né? Ele é a mãe, né? Ele é o mãe. Ele é o mãe. Ele é o mãe. Esse aqui é o pai. Olha lá, mostra lá o pai lá. Aí. Mostra lá, Miguel, o pai. Aonde você comprou essa camiseta aí? Fala pra mim. Cara, minha esposa comprou na internet. Acho que foi no Mercado Livre. É rara. Eu tenho uma dessa também, você do meu tamanho. Tem. Comprou uma pra mim e uma pra ele já. De onde acha isso aí? É do Mercado Livre, procura. Digita lá, camiseta do Zete. Acho. Já, na hora. Mano, quando eu vejo, tá vendo? Ô, meu, todo mundo fala, né? Todo mundo. Como que você chama corintiano? O que você vende? Batida. Batida. Tá te perguntando o seu nome, Miguel. Miguel, olha, você tem uma boa educação, Miguel? Hein? Obrigado. Você é corintiano, ó, paixão, é timão. Fala pra mim, não tá assistindo o futebol com seu pai, não, mano? Quê? O Miguel tem quantos anos? Quantos anos você tem, Miguel? 8. 8 anos, cara. Você fala que você é raça. Já ajuda o pai, já. É porque o pai tem quantos anos? 45. 45. O pai viu todos os títulos de São Paulo em 92. Vi tudo. O trimundiado. Vi tudo. Eu vi tudo, pô. Vi a melhor fase. Como que você fase. Chama? Então, eu tô trazendo batida. Oi? Como que você chama? Paulo. Conhecido como Tortex nas redes sociais. Tortex de torto. Torto pra caramba. Ah, você é... Mas é São Paulo. São Paulo. Essa é São Paulo, não? Oi? Assisto muitos jogos de São Paulo. Boa! Assisto todos. Todos. E eu vou no estádio desde 98. 98. Eu ia muito pro estádio, cara. Eu parei porque tá muito caro, né? Tá muito caro. Muito caro. Que batida que você tem, né? Lá eu tenho de morango, maracujá, tem a de abacaxi e tem a BMW, que é uma adaptação do Chevette. Você já tomou Chevette? Lembro. Não, pelo amor de Deus. O Chevette é imato. O Chevette, o que mata é o seguinte. É o antigo Chevette, mata porque usa um corote, e o corote é um produto que é bem forte. A gente trocou por um Smirnoff, e aí é mais leve, aí você não vai ter aqueles problemas. E tá com você? Tenho dois tamanhos, o de R$25, que é 500ml, e de R$20, 300ml. É o menor, né? Você prefere morango, maracujá, abacaxi ou a BMW, que é a adaptação? Maracujá. Beleza, eu vou pedir aqui. Você aceita Pix ou... Aceito tudo. Pix, aceito dinheiro, aceito cartão. Tá bom? Essa camiseta vem junto? Essa camiseta aí? Essa daí não. Ai, meu Deus. Então eu vou fazer um pedido aqui. É, qual que foi meu? Maracujá. De 300ml. Cleide, tá na escuta? Pega pra mim aí, fazendo um favor. É, o cliente quer uma batida de maracujá de 300ml. Onde a mãe tava? Oi? Ali, ó, ali na frente ela tá. Vai lá. Ela quer, o cliente quer uma batida de maracujá de 300ml. Copiado. Aí, chegou a sua batida. Tatuagem de Renato. Vamos ver só a prova, hein, amigo? Vai, não vou provar, não, porque eu vou deixar aqui. Tá certo, viu? Vamos ver, vamos ver. Vê se você gosta. Vamos ver se é uma prova, hein? Vê aí. É.
Aqui é muito pai. É o corintiano que te ajuda? Vamos fazer assim, eu passo a luz. É? Vê se é ruim. Tá aprovado. Ela é bem grossinha, né? É, seu pai. Assim mesmo que eu gosto. Parece o da Nani. É igual do seu marido? Aí, fala pra ele ver com nós. 6431. Agora que eu me aposentar, eu já sei o que vou fazer. Isso. Na praia. Isso. Muito bem. Tá bom. Obrigado, viu, pela disposição. Deus abençoe. E qualquer coisa é só chamar a gente. Deus abençoe vocês, tá? Você tem dois filhos. Obrigado, viu? A família é muito bonita. Obrigado, viu? A família unida vai pra frente. Né? Tá gelado aí? Isso mesmo. Pode falar. Vai pra bater e... BMW, tamanho médio. A BMW, tamanho médio, certo? Peraí que eu quero te contar uma coisa. Tá. Vou fazer aqui. Trinta e cinco em cada perna. Eu venzinho, filho. Que zica. Você arrancou a barba, vai disfarçar. A barba tava toda branca ontem, safado. A barba toda branca, né? Sim. Porque aqui é de ação. Pera aí que eu vou te desmascarar aí agora. Vem aqui agora. E é São Paulino. Você sabe o que, que vendeu? Você sabe o que vendeu? Você não vai acreditar o que, foi que vendeu. Volta aqui. Se você tivesse falado pra mim que era a camisa do São Paulo, eu tinha. Olha. É. Agora, quem foi que falou que ele tem 35 anos? Vai ali, Miguel. Mas ele é jovem. Você não acha? Desmascarou agora, hein? Acabou. Acabou. É, né? Só acabou. Eu tenho um primo que ele tem só 20 anos e ele é careca. E ele é careca, viu? Viu? Aí, me salvou. Esse é São Paulino mesmo, velho. Aí não tem jeito. Qual é o seu nome mesmo? Alex. Alex, é o nome do meu vizinho lá de São Paulo. Meu filho, um dos meus melhores amigos. Se for Alex, tem que ser legal, né? Aí, Alex, é legal. Prova aí a batida, vê se é ruim. Os chatos é só o Paulo. Nossa, que gostoso, gente. Né? É a Cruti mesmo. Ó. Nossa, eu te dei canudinho? Boa? Uhum. Essa é a BMW. Agora é a adaptação do Chevette. Conversível de capota. Primeira vez que o Richard vai beber a bebida alcoólica, hein? Ah, primeira vez que você vai beber a bebida? Primeira vez. Ele acha que ele já bebeu. Primeira vez, ó. Primeira vez. Eu acho que ele já tá bem pra beber essa coisa. Beleza. Bebe aí, Richard. Vai, mano. Bom, isso aí, né? É uma fita de argute. É? Você falou. É, não parece? Oi, amigo. E a Cultura Texas, não quero. Aê! Galera, já é quase 5 horas da tarde. O sol já tá indo embora. Mostra o sol, olha que bonito, Miguel. Olha que sol bonito. Já tá indo embora. E agora, a gente chegou num ponto onde precisamos fazer compras. Porque acabou os produtos em casa pra amanhã, pra gente poder trabalhar amanhã. Então agora vem uma outra rotina que vocês ainda não viram. Mercado, galera. Então daqui a pouco vou mostrar pra vocês. Vamos lá em casa, vamos tomar um banho e tal. Né? Ficar limpinho. E aí daqui a pouco vou mostrar pra vocês como que a gente faz com as compras. O que, a gente escolhe, como que a gente faz pra se organizar pra o dia seguinte. Bora lá? Fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind.